Fala galera, tô querendo dar uma dica para vocês aqui para espalhar essa penta no braço. Eu tô usando só penta, tá? Na maioria das vezes, quando eu tô tocando essas músicas assim, meio que pop e tal, eu tô usando só penta. E como é que eu faço para espalhar ela no braço, como eu faço aqui, né? Eu trabalho sempre, às vezes, com um formato que eu chamo de 2x3, que é você usar tipo duas notas em uma corda, três notas em outra. E isso vai trazer um desenho interessante. Porque geralmente o desenho tradicional da penta, por exemplo, se eu pegar a penta menor de Mi, vai ficar Mi, Sol, Lá, Si, Ré e segue, né? Mi, Sol, Lá. Aí fica isso aqui, ó. Né? Se quiser colocar T, o Si aqui de novo, ó. Fica isso, né? A galera usa muito isso, né? Eu gosto de trazer uma coisa diferente. E como eu faço isso? Por exemplo, na corda Mi, eu posso decidir que eu vou tocar só duas notas. Então vai ser Mi e Sol. Na corda Lá, vou trazer três notas. Vai ser Lá, Si e Ré. Na corda Ré, repito esse mesmo padrão: duas notas, Mi e Sol. Na corda Sol, Lá, Si e Ré. São três. Então vai ficar isso aqui, ó. Em vez de eu tocar vertical, né? Eu vou trazer ela horizontal. Eu posso fazer isso, por exemplo, no quinto modo aqui da penta, ó. Tá vendo que o desenho muda só fazendo isso? Imagina trazendo alguns padrões em cima disso, tá? Que você pode brincar, por exemplo, ó. Eu posso fazer Mi, Sol. Eu posso trocar, em vez de eu fazer Lá, Si, Ré, eu posso começar aqui, ó, Lá, Ré, Si, e fazer isso aqui. Já é outra maneira de sonoridade, né? Tá vendo? Se você gostou desse vídeo, me segue para mais dicas, beleza? Tamo junto, um abraço.